Aprendendo, cara. É muito legal, cara. Eu falo pra você, ele tem muita coisa do Bioshock. Pra mim, ele lembra muita coisa do Fallout também. Mas, desde que ele faça um bom trabalho com isso. Não tem, acho que não tem problema ser uma cópia, né? Nem que seja uma cópia boa. É bom foco, né? Tipo. Eu acho que entra na mesma regra do Lords of the Fallen lá e daquele É, The Surge lá exatamente. também. É uma boa cópia. Não sei se eu tenho que achar aqui, cara. E tem coisas inovadoras, né? Tipo esse Painwheel, por exemplo, que eu nunca vi nada parecido nesse jogo. Achei genial essa porra, velho. O Painwheel. Não, o Ah, Painwheel. tem jogo. Pô, as utilidades que você consegue fazer com isso. Pra quê, cara? Pegando um trenzinho, tô pegando um trenzinho, não chega lugar nenhum nesse tipo. Eita, agora ficou tenso. Aquela neblina louca, né? Os homens aqui no fundo. Então, já? Foi rapidinho hoje. Quem é rapidinho tá analisando. Tem que ser rápido hoje, né? Você vai dando muitas vezes morrendo assim, né? De fato. Se você passa por essa, você vazava na hora. Tenso, velho, que tenso, puta que pariu. Eu diria a bruxa do pica-pau. Aqui nós vamos nós. The date is September 19th. My name is CR, on site of a Matheson family farm, continuing my investigation in Charlie's disappearance. Let's see what we can turn up. Ah, vai tomar no cu esse. Nossa! Nossa, velho, os criancinhas cultuando o Slender, que bizarro. Suspeito que seja isso. Qual que é a história dos números? É meio confusa, cara. Porque, basicamente é a. Eu acho que é a Kate ou é a Karen? Não lembro agora. Faz muito tempo que eu joguei o começo. Mas é tipo basicamente uma amiga que ela vai visitar a outra, né? E quando ela chega lá não tem ninguém na casa, tipo, tá tudo aberto lá e tal. E daí ela começa a ver o Slenderman. E daí ela sai, tipo, seguindo as pistas que a amiga vai deixando, tipo, as anotações e tal. E depois eles atualizaram que agora tem essa meio que essa história paralela que é do gurizinho, do Charlie. Né? Ah, você tá vendo agora uma DLC, então. É. Do menino que foi sequestrado pelo Slenderman.
Você já chegou a ver o filme Always Watching? Always Watching? Não. Esse é meio que o, como se fosse o filme do Slender, cara. E é muito bom, cara. Eu me surpreendi com esse filme, eu não achava que fosse tão legal. É muito massa. E você assistiu ele por causa do jogo ou não? É, eu fiquei interessado porque eu tinha o. É, porra, é o filme do Slender, né? Vamos ver qual é que é o negócio e tá? Mas é bem massa, cara. Achei muito foda, assim. No filme eles chamam ele de O Operador. E as cenas em que ele aparece ficou muito, muito bem feito. Sempre que eu fiquei pensando assim, vai ser meio tosco, né? Pô, o Slender é. É um bicho que funciona no videogame, né? Funciona muito bem. E lembra depois o nome do filme que você falou? Tipo, sabe, pra mim não funcionaria tão bem. Caralho, que porra foi essa? Imaginava que não fosse funcionar bem, mas ficou muito, muito, muito legal. Você assistiu primeiro o filme ou jogou o primeiro jogo? Eu comecei a jogar o jogo e depois eu vi o filme. Mas não tem nada a ver a história. Vou ficar parado. A história ela só pega a lenda, né? Sabe como é que surgiu a lenda do Slender? Depois, tipo, os caras que foram fazer o jogo, eles se basearam nesse bicho dele, tipo, pra criar um antagonista. É bem louco se for parar pra pensar, né, porque se for tipo, ver a maioria dos monstros são lendas, assim, de literatura e tal, né. E o gênero surgiu na internet, né? Que louco. Uhum. Que agora tem um jetpack. Jetpack. Nossa, já tá pegando jetpack, cara. Pô. Você tá na. Como é que é o nome dessa sala? Laboratório de Tecnologia? Não lembro como é que é o nome desse lugar. Não é. Pera aí. Ah, esqueci como é que chama aqui. É importante eu tocar. Eu tô num lugar bem bizarro. Nossa, mas não tem nada aqui? Caralho, por que não deixa eu pegar? Coisa mais fácil é o jogo me dar um infarto. Não, só posso, mano. Cretino arrombado. Deu zica. Deu uma ziquinha só. Uma ziquinha de lag. Tipo uma. Nossa. Não precisava, tô passando.
Caralho, mano, olha que bizarro, velho. Tem uma foto aqui no. Peguei um arquivo aqui no jogo, né? Que é uma foto mais ou menos como a que foi feita desse concurso daí. Com as pessoas na frente de uma casa e daí tipo lá no fundão assim tu vê o Zeno aí da parada. É como tá faltando o coração, né? Né? Já acho até que eu vou ver de novo esse filme, cara. É muito bom, né? Eles colocaram bem o Zander, sacou, velho? Não ficou tosco. Ficou um negócio, né? Mano, olha só a merda. Um negócio com um puta desenho do Zander, o cara vai em cima, né? Isso fica mais fácil de matar. Eu tô aqui, Zander. É só vir aqui no teu desenho e matar. Rio Grande do Sul, na verdade. De manhã cedo é. Tu vai tomar no cu, velho. É foda. Assim, agora eu já tenho que aparecer aqui, né? Seu porra do canal. Muito mentiroso, muito pra mim mesmo. Se eu olhar pra trás, eu olhei pra trás. Porque o gelo do cara vindo dar um soco na cara é foda, né? Mano, você não vai fechar a porta mesmo? É forte demais. A vontade de me fuder é muito grande. Se também ele quiser me matar, é só ele se esforçar um pouco, né? Porque eu tô preso, basicamente. Vai descer ou você não vai? Nossa, o moleque pegou o cara, velho. E terminou.